Pam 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 na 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 na. Salve rapaziada, Razuki aqui com desde o Atari e o jogo Jurassic World. Estamos aqui na Isla Sorna, né? Mais precisamente aqui no território de Jurassic Park 2, o Lost World, né? Vamos fazer hoje aqui essa fase. Cadê? Qual é a fase? Essa aqui. Ai meu Deus do céu, me perdi. Essa aqui. Essa. Os caçados, pra gente pegar o âmbar que tá escondido nela aí. Vamos no modo jogo livre, na segunda parte, capim alto. A gente vai precisar de alguns personagens aqui. Entre eles é bom ir com o Malcolm. Tá certo. Bom, os âmbars, pra quem não sabe, eles são necessários aí pra você desbloquear os personagens, né? Os personagens, na verdade, não. Os personagens dinossauros, bem dizer. Você precisa de âmbar pra desbloquear o dinossauro. Cada âmbar desbloqueia um dinossauro no total de 20. A gente tem 20, então cada fase aí nos entrega um dinossauro. Bom, esse aqui é bem complicadinho de fazer. Não pela dificuldade, né? Mas é porque a gente tem que salvar 5 trabalhadores em perigo, né? Da primeira vez que eu fiz isso. Bom, o primeiro tá aqui, né? Ó. Beleza? A primeira vez que eu fiz essa parte, se eu me lembro bem, você era meio que obrigado a salvar todos os trabalhadores em perigo. Não tinha outro jeito de terminar a fase sem salvar os trabalhadores em perigo. Ou então, talvez eu esteja enganado, também pode ser, né? O negócio é você avançar a fase mais rápido possível, encontrando aí os soldados em perigo, trabalhadores em perigo, sei lá, e salvando eles o mais rápido possível. O primeiro tá ali onde eu mostrei. Vamos avançar agora correndo pro outro. Vamos. Sem parar pra nada, né? Aqui, por exemplo, tem um mini kit que, se você quiser pegar, você pode pegar ali, bem fácil. Então, eu não sei se da primeira vez a gente faz isso. Se tem algum jeito de sair da fase sem salvar todo mundo. Ou se da primeira vez que a gente faz isso, ele não desbloqueia o âmbar, sei lá. Tem que fazer de novo a fase. Não sei, o caso é que você vem aqui, salva os carinhas e ganha o seu âmbar. Vamos aqui. Como eu falei, eu vou fazer bem rapidinho aqui. Eu não tenho que depois ficar cortando o vídeo, né? Precisa de uma garota aqui na próxima. Ih, morri. Ah, eu preciso passar aqui. Boa. Caraca, tô morrendo muito. Pronto. Mais compsognatos. Aqui é uma parada que eu não sei o que é. Tá, e aqui a gente precisa da câmera pra salvar o segundo. Beleza. Dois salvos, agora faltam três. Sendo que o próximo é mais tranquilo, porque são dois em um, né? Minha rinite tá atacando. Vamos usar um personagem que passe aqui oculto. Quem eu tenho aqui que camufla? Ah, o Eric. Pode usar o Eric ou o Owen, né? Usa a camuflagem dele aqui. Vamos passar aqui pra essa parte. Ai, corre, tio, corre. O Eric é o ideal, que ele já também interage aqui com a montanha de cocô do dinossauro e se camufla ao mesmo tempo.
Beleza. Vamos salvar dois agora. Olha lá, 3 e 4. Só falta um. Sai pra lá, Satanás. Sai. Caramba! Bom, beleza. Eu acho que aqui que é o pulo do gato, né? A gente vai precisar do personagem que tenha a faca aqui, o Owen ou o Alan, pra cortar. Ah, não. Na verdade, não. Perdão. Tem um lugar aqui que o Amber ele tá escondido na... Ele tá escondido num lugar escuro, né? Mas não é ali, não. A gente vai fazer essa parte do hambúrguer. O último cara a salvar, a gente tem que usar a fotografia. Tá, agora só pro meu desencargo de consciência. Deixa eu ver o que tem pra cá. Não tem nada, é pra cá mesmo. É, estranho. Porque aqui a gente vai encontrar... Cadê? Avançando aqui. Passa isso. Eu vou até colocar a Sarah aqui. Aí. O último. Carinha em perigo ali. Vamos salvar ele. Tira a foto. Automaticamente com isso você ganha o âmbar, tá vendo? Beleza. Não precisa avançar se você não quiser. Pode voltar para a ilha. Não esquece só de salvar e sair para não perder o seu progresso. E com isso a gente tem aí mais um âmbar e mais um dinossauro desbloqueado que eu mostro no próximo vídeo para vocês. Muito obrigado aos inscritos do canal. Se você não é inscrito, inscreva-se no Desde o Atari, o maior canal de jogos Lego que existe no YouTube, certo? Tem muito canal bom aí, mas com 1.600 vídeos especializados em Lego, eu não arrisco que tens. Bom, quem a gente desbloqueou aqui no âmbar? O Parasaurofolóvora. Parasaurolofo. Essa porra aí é nome de doença, hein?